Estamos aqui na Delian Alpha e a Nani vai contar pra gente tudo o que você vai encontrar por aqui. Aqui você encontra as melhores marcas dos perfumes internacionais. Paco Rabanne, Carolina Herrera, Dior, Montblanc, Armani. E também exclusividade que temos aqui da linha de alto luxo, que é o nosso diferencial aqui em Alphaville. Parfums de Marley, Montale, Aqua de Parma e Alexandre J. Fora os itens de decoração que nós temos também aqui, com a nossa diferencial agora para o Natal, a linha Dani Fernandes, temos maquiagem e a linha de tratamento que é a Shiseido e Clinique, para você cuidar da sua pele e do seu bem-estar. Incrível, tem muita coisa e eu tô sabendo que tem novidade, tratamento capilar. Isso, a nossa linha Bonacur, da marca Schwarzkopf, que é para todos os tipos de cabelo, masculino, feminino, e é uma linha maravilhosa. A Delian fica aqui no Alpha Shopping, na Alameda Rio Negro, e vai ter Black Friday. Vai ter sim, promoções imperdíveis, acompanhe lá no nosso Instagram que nós vamos colocar muita coisa boa pra vocês. Qual que é o Instagram? Delian Alpha. Vem pra Delian! Delian.